Eu já pratico stand-up já em torno de uns 9 anos. Eu venho mais do surf de pranchinha, que eu já pego onda já há uns 14 anos. E o stand-up chegou para dar uma boa mudança na minha vida. Comecei a observar as pessoas de stand-up e aquilo me fascinava, eu queria muito. Mas eu tinha medo do mar, eu não sabia nadar, nunca tinha feito natação. Você vai surfar sempre de cheia, eu via o pessoal passando lá no fundo de pranchas, né, sem ninguém por perto, então eu achei interessante. Quando eu tinha uns 15 anos, assim, 14 anos, meu pai comprou um stand-up, era um verão no Rio, tipo, agora, assim, não tinha onda nenhuma, não dava pra surfar de pranchinha. E aí a gente comprou o stand-up meio sem expectativa, assim, sem, sei lá, sem pretensão nenhuma, era só pra remar, curtir o Rio de Janeiro do outro ano, assim, sei lá, curtir com a família. Acho que o surf ele foi o esporte, talvez, do verão de 2012, ali, acho que 2013 deu um grande boom. Eu acho que ele é um esporte de verões. Eu acho que ele veio pra ficar, entendeu? Acho que o stand-up paddle, ele é a facilidade dele de você ter uma embarcação tão fácil de você carregar. Eu comecei ajudando um amigo que estava precisando de ajuda no point dele. Logo depois disso, eu fiquei apaixonado pelo esporte, pela possibilidade de perder um pouco os horizontes, de você poder ir aonde você enxerga no mar. E logo em seguida, eu já tive logo a vontade de comprar uma prancha para mim e comecei a ter a ideia de fazer instrução, de conseguir ajudar outras pessoas a ter essa sensação que eu tive. Bom, eu comecei no stand-up porque eu sempre fui amante pelo esporte, né? Então o stand-up foi descoberto através da internet, um atleta chamado Jonas Lettieri. Eu vi na internet e vi que ele tinha deficiência e eu vi que poderia também fazer esse esporte. Então fiz as adaptações com base no que ele fez e hoje eu tô aqui tentando remar, aprender e curtir esse esporte que é maravilhoso. Então, eu comecei no surf há mais ou menos uns 5 anos atrás, né? Na verdade, foi até por uma questão assim de fisioterapia, porque na época eu estava me lesionando muito com outros esportes que eu praticava, que era surf, jiu-jitsu. Então, com o intuito assim, de continuar mantendo a forma, né, eu comprei uma prancha, mandei fazer uma prancha para dar umas remadinhas, ir lá no shore break, voltar. Foi especial, porque eu aluguei uma prancha, eu fui pro Rei Rainha do Mar, eu consegui completar a prova, eu cheguei em penúltimo, mas assim, com uma felicidade assim, incrível, porque eu completei, porque aquilo era sensacional. E eu pensei, nossa, agora eu quero treinar, agora eu quero aprender a fazer esse negócio direito. Aquela brincadeira, dessa coisa de você caminhar por cima da água, né? De ver, de apreciar a vista de um ângulo diferente. Encontrar uma pessoa pra me treinar. Eu fiz algumas aulas, assim, principalmente pra aprender a entrar na água, né, e sair. 2 meses depois tinha outro rei rainha. E aí dessa vez eu fiquei em terceiro e subi no pódio. Foi o primeiro pódio da minha vida. Eu fiquei assim, nossa, não tô acreditando. E pra mim, assim, eu sou competitiva, eu amo atividade física, então as coisas só se casaram e eu fiquei ainda mais empolgada, fui mordida pelo mosquitinho. Um amigo que eu tenho aqui de Copacabana, que é o Esquilo, me chamou pra participar de uma competição que ele tava fazendo aqui um dia. Eu entrei na competição com a cara e com a coragem, assim, nunca tinha competido no SUP, aí dei a sorte lá, ganhei o campeonato dele e ele viu um potencial, né, me convidou para treinar com ele, isso há uns 4 anos atrás, e de lá até então eu tô esse
sup maníaco aí, esse viciado aí no sup. Eu já treino assim com muito mais ênfase em competição mesmo. Já tô, esse ano eu tô entrando na categoria profissional, tô me arriscando, né? Vai ser uma experiência legal. Meu treinador é o Márcio Adriani, que é uma pessoa sensacional, que só me botou pra frente, só me ajudou. A gente tem um time bacana, a gente interage muito. E é isso, né? Agora é seguir em frente. Aqui, meu filho mais velho, os meus dois filhos pequenos, todos aprenderam a nadar no mar, todos frequentaram aqui, todos são pessoas como vocês. Eu moro a duas quadras daqui hoje, então acaba que a casa é extensão, né? A casa tá cheia de prancha, cheia de remo, quebra alguma coisa, eu vou lá e pego. Às vezes eu faço café na minha sala da galera aqui, a gente se encontra lá para tomar café, para debater alguma coisa. Então acho que é como se fosse um grande quintal na minha casa, é um quintal de luz, né? As pessoas que eu quero, uma integração muito grande com a de pesca, com os pescadores, com os marimbás aqui, as pessoas se respeitam muito. Eu termino aqui, eu vou ali, vou escolher o peixe, o cara passa no barco, comigo, tô na canoa, na prancha, o pescador já passa, esquilo tem anchova, ele sabe que gosta de anchova, esquilo tem anchova, e eu só como peixe, né? Aí eu falo, pô, vou pegar, passo ali, vim pro peixe, vou pra casa, aço, lá na minha área, então acho que o esporte pra mim, por vocês, eu acho que é meu melhor momento. O universo de pessoas que a gente conhece no meio desses esportes é maravilhoso, são pessoas de todos os tipos, de todas as idades, é um esporte muito eclético, não tem preconceito, então, pô, quem puder conhecer o surf, quem quiser conhecer o surf, pô, é um esporte maravilhoso. Marlon pega a onda desde, acho que 13, 14 anos que ele vive no quebra-mar e passou a vida dele toda pegando onda, já viajamos várias vezes ele pegando onda também, não só aqui, no Havaí. Foi profissional um tempo e em 2010, na nossa última viagem para Havaí, ele aprendeu a fazer sup lá e chegou aqui no Rio com essa novidade, aqui no quebra-mar, trazendo uma prancha grande, pegando onda em pé. As pessoas acharam meio estranho, mas ele foi ensinando, mostrando como era gostoso, né? E hoje... cresceu de uma forma maravilhosa aqui, não só aqui, mas em vários pontos da Barra. E ele gostava tanto, tanto de fazer stand-up, que ele acabou parando um pouquinho de usar pranchinha e pegar onda mesmo de stand-up. E numa dessas oportunidades dele de surfar, ele infelizmente passou mal, no dia 7 de setembro de 2015, pegando onda e infartou. Se afogou, mas pelo preparo físico dele, tudo, ele conseguiu sair do mar sozinho. Eu infartei duas vezes.
E eu sozinho, sem ninguém me ajudar, eu carreguei a prancha até a chegar na água. Sozinho, ninguém me ajudou. Ninguém me ajudou. E eu enfartei de novo. E eu fui salvo no hospital chamado Lourenço Jorge. Foi o hospital que eu conheci. Eu fiquei com uma, sei lá quantos dias, fiquei com uma... Quantos dias, amor? Fiquei 2 meses em coma. E graças a Deus, eu sobrevivi. Quando chegou no calçadão, ele teve mais 4 paradas cardíacas. Foi muito complicado o processo de ressuscitação dele na hora, mas foi para o hospital, ficou 2 meses em coma, com os piores diagnósticos possíveis de não sobrevivência, de ficar vegetativo, de não fazer mais nada. E graças a Deus as coisas foram se revertendo. A gente está usando muito o esporte hoje como uma reabilitação. Ele faz, começou com jiu-jitsu e agora está voltando com o SUP também na parte da reabilitação. E teve uma melhora assim, fantástica depois que associou o esporte à vida dele, porque ele melhorou a parte cognitiva, está buscando a memória antiga que ele perdeu muito. Hoje ele está conseguindo resgatar informações importantes. Então, na parte de mobilidade, na parte de inclusão social. O stand-up está me ajudando muito a minha reabilitação. Que eu pensei que eu não fosse nunca voltar a remar. E ela me ensinou tantas vezes que eu caía na rua. Caía e levantar, caía e levantar. E o Rubinho é um cara que eu amo ele. E ele me ensinou a remar. Ele me ensinou tudo. Tá te ajudando na sua memória? A minha memória. Ajudou na minha memória. Que às vezes eu falo na memória. Mas agora eu tô retornando essa memória. E muitas vezes eu caio. Muitas vezes eu caio. Mas eu não desisto nunca, nunca. Aí tem uma hora que eu fico em pé na prancha e o Rubi, mete o remo, maluco. E eu vou. E o Rubi é um cara muito especial pra mim. Em relação à coordenação motora, principalmente, né? E as lembranças, ele afetou um pouco, acho que afetou um pouco o HD dele, então ele tem coisas que ele sabe fazer, mas não lembra. Eu tô exatamente pra fazer isso, pra lembrá-lo, né? E o Rubi é um professor muito maneiro, né, amor? Ele ensinou tudo isso. Eu não te ensino, eu te relembro. É eu. Você sabe de tudo, só tô lembrando a você. Ô, Rubi. Você é meu irmão, cara. Que bom, que bom. Vamos pra água já já. O esporte é muito bom nesse processo de reabilitação. Então, assim, eu falo para todo mundo que tem algum conhecido, algum parente que tenha um problema desse, que use o esporte. Se a pessoa já fazia, vai ser um ganho maravilhoso. Se a pessoa não fazia, vai ser uma forma de reabilitar ela, vai ser uma forma de incluir ela socialmente, de trazer benefícios que vão fazer diferenciais importantes, não só no andar, mas no falar, na comunicação, no interagir. E hoje o Marlon está de volta ao lugar onde ele foi criado, que é o Quebra-Mar, com os amigos, fazendo o que ele gosta, de uma forma limitada, mas buscando, e cada dia uma superação. E a gente fica muito feliz, todos que estão nesse projeto, fica muito feliz de participar e ver de como a memória dele está voltando aos pouquinhos, com informações que a gente às vezes nem dá, comandos que a gente nem dá, e ele vai buscando. Vou contar a história pra vocês. Teve uma vez, sem ninguém falar, eu toquei o remo, né, amor? Toquei o remo, sem ninguém falar. Eu toquei o remo. Eu toquei o lado do remo. Como é que foi? Foi muito bom, eu fiquei muito feliz. Isso resgatou sozinho, da sua memória. Que ninguém me pediu, né, Rubi? Ninguém me pediu. Eu... Já sabe fazer, na verdade. Tá só relembrando. Tá relembrando, né? É. Tá voltando a praticar. Essa é a nossa função. Vamos pra água. Caiu? Caiu, faz o quê? Levanta. Ah. Isso aí. Boa. Eu vou tentar. Peraí.
É um orgasmo, malandro, da natureza, da vida. É um negócio sensacional, mano. Cara, o SUP pra mim é uma viagem. É como se eu estivesse viajando. E eu não preciso ir pra muito longe, né? Andar a pedra é uma paixão que eu venho pra cá, relaxo, me divirto, encontro meus amigos. Pra mim é isso. É, o stand-up pra mim, ele gera liberdade. É o que eu sinto quando eu remo em qualquer lugar. Liberdade. Liberdade de pensamento, liberdade de ação. Acho que a palavra é superação, por conta de todas essas lesões que eu já tive e hoje estar competindo em alta performance, pra mim é a dádiva mesmo. Ah, perfeição. Pra mim é onde eu me encontro. Significa vida pra mim, assim, é uma coisa vital, assim, é bem... faz parte da minha história, assim. A gente tá aqui na praia às 5 horas da manhã, não consigo pensar em nada que me tirei da cama às 4 da manhã, né? O SUP salvou minha vida. Amém.